Ana Carvalho e eu sou Rodrigo Oliveira, nós somos aqui de São Paulo, do Clube Latino Espaço de Dança. Estaremos com vocês dias 11, 12 e 13 de abril no Fiel, pra gente se divertir muito. Eu sou Fiel e você? Aê! É boa vibe, e o clima fica nice. Eu encosto em ti,